Fala pessoal, bom dia, como é que estão aí? Iniciando o vídeo hoje dentro de casa. Olha o garotão aqui. Conta pro pessoal como é que a ovelhinha faz. Ah, ela faz bé. E como é que a Mana Luna faz? Ah, uau, né? Ele tá aprendendo. E a ovelhinha, como é que a ovelha faz? Bé. Bela faz, né? Viu? Já aprendeu como é que a ovelhinha faz. Bé, isso aí, garotão. Vamos lá pegar peixe. Bora com nós. Já carreguei uma parte da turma aí. Que tu viu ali, alemãozinho, ó? Ah. Não pode ver o triciclo, que bu. Vou tocar essas ovelhas pra lá. Vamos! Vai, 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 vai! Nós vamos sair aqui, eu abri o portão, vou deixar aberto. Vai! Se deixar aqui, elas dá 5 minutos, estão tudo lá fora. Aí tem que tocar pro lado de lá. Hoje eu vou abrir para elas ir na pastagem lá em cima. Ah, até vou mostrar como é que tá. Depois que a gente plantou, não. Vocês não viram, né? Já tá bem grande, já dá pra largar as ovelhas para comer. Aí. Fecha o portão e vamos lá pegar peixe. Se deixar aberto ali, elas vão no pátio. Às vezes a gente deixa elas ir no pátio, mas deixar demais elas fazem estrago, começam a arrancar a grama. Não é muito legal, não. Que tu tá segurando aí, irmão? Que tu tá segurando? Guarda-chuva, diga. Sombrinha? Hoje o Cauãzinho vai junto, Cauã e a Tassi. Vou ali em cima só buscar uma cadeira pra Tassi ficar ali sentada com ele, porque ele já tá pesado, é difícil de ficar segurando. Encher o balde de água. Tô com o baldão aqui, ó. Tem que colocar água nele. Já preparei aqui o lugar para colocar as carpas. Eu só vim selecionar elas. Hã? Tava dentro da geladeira. Deixa eu pegar o banquinho aqui, deixa eu pegar o outro. Esse ali tá quebrado. A mãe tá lidando os tanqueiros. Próximos dias eu vou começar a instalar. Não deu tempo de instalar ainda, agora eu vou ter que instalar para colocar os quindes. Sente-se agora. Ai, ai, melhorou. Fala que agora você tá gordão. Que a mãe não aguenta carregar mais você. É, logo ele já tá maior que eu. É. E vocês acham que o guarda-chuva é pra proteger do sol? Não, é pra chamar a chuva. Estamos precisando. Tem que chamar a chuva. Já deixei a rede estendida da última vez que eu peguei. Agora vamos passar aqui assim. Eu joguei uma ração lá. Os carpas estão começando a chegar. Daí só fecha aqui. E pega as beldades. Chegou. O resto da turma aqui, ó. O Baby Enzo. Isso aqui é uma gambiarra bem feita, cara. Que nenê, mais coisa linda, olha só. É, sorrisinho. E a nega ali, ó. Só cuidando do mano, né? Hã? É o chapéuzinho do Cauã. Hoje os bebês vão acompanhar. O Baby Enzo e o Baby Cauã, né? Vamos lá passar ele. Conta pra mim, como é que a ovelha faz? Como é que ela faz? Bé. Como é que a ovelha faz? Bé. Como é que a Luna faz? A Luna é uma ovelhinha também? A Luna faz? Au, au. É? Como é que a Luna faz? Conta pra mim. Como é que a ovelha faz? Como é que a ovelha faz? Bé. Bé. Vai puxando a rede aqui, ó. Pra cá. Vai largar uns cascos aqui no meio. O que foi, meu irmão?
água, guri. Baba. Baba, baba, baba. Vamos, tá? Peraí, eu tô com as mãos cheias também. Nossa, que grande água. Ai, ai, ai. Olha só. É feio morder, né? Faz dodói? É. Tu vai fazer dodói, né, mãe? Tu já fez aqui, ó. Viu? Yeah, saiu umas carpinhas. Olha só. Bem amarelinha. Olha. Ah, tem umas lindas aqui. Vou largar no balde aqui. Levar lá em cima e fazer a seleção delas. Cada dia pega um pouco e vai selecionando. Só pra não enjoar. No chinelo tá ali? Então. Não, sei. Ah, o Ev. Espalha essa ração aí nesse. Mas tempo. Eu. Ó. Espalha aí, você não vai um baldão da água. Aqui? É. Tu joga aqui na partida que ele vai indo tudo pra lá. Tu pega aqui, ó. Hã? Sabe, né? Pega. Que eu depois ia sair mais. Só subir lá em cima e selecionar essas cartas. Agora é a hora de ver as carpinhas, os padrão delas. Ó, tem uma bem legal aqui, ó. Uma show. Diferente essa carpa. Olha a mancha na lateral dela. Carpinha linda. As que eu vou selecionando, já largo na bacia do lado. Tem bastante carpinha amarela. Olha aqui. E é um amarelo bem vivo, não é amarelo apagado, também não é um amarelo puxado pro laranja, é um amarelo bem vivo. Muito linda a carpinha, bem linda mesmo. Eu já vi que tem uma showa também, olha aqui, ó. Showa. Aqui tem mais. Agora tem que cuidar bastante, cuidar os detalhes das carpas e não a coloração. A coloração só vai chegar nelas mesmo quando ela tiver com 6, 8 meses de idade. A coloração, digamos assim, a final delas, né? Então agora pode ver que é uma carpinha apagada. Então tu tem que cuidar mais as estampas do que a coloração do peixe. Aqui outra show, ó. Mais uma. Uma showa e uma Ryutsuri. Eu vi que tem uma tancho também perdida aqui no meio. Cadê ela? Bom, difícil de eu achar agora. Mas eu vi que tem. É um bom sinal. Eu já selecionei na última vez umas duas tancho. Que é aquela carpinha toda branca com o círculo na cabeça.
Ó, aqui tem uma, ela não é bem certinho o círculo, ó. Mas ela vai ficar bem legal, vai ficar bem legal. Ela pode dar uma consertada um pouco com o tempo no círculo. Então a gente seleciona. Olha aqui, ó. Taixo. Hein? Muito linda. Olha que carpa mais linda. Aqui mais uma. Isso aqui é uma showa. Elas têm a mesma coloração, porém são linhagens diferentes. Ariwaki, carpa branca e amarela. Nossa, vai dar uma seleção muito boa. Olha que linda essa showa, gente. Ó, conforme elas vão crescendo, já vai dar pra vendo melhor as definições, as estampinhas. Eu passei a rede ali no açude com a malha 8 mm. Eu sempre passo com a malha um pouco maior, porque daí as menorzinhas elas passam. Eu seleciono sempre carpinha quando elas estão mais ou menos desse tamanho, em torno de 5 cm. Menor que isso eu não faço seleção, porque tu não enxerga direito as definições, as estampinhas. Tem carpa que é muito pequena, elas ainda não apresentaram as estampas. Olha outra show aqui. Então eu passo sempre a malha 8 mm lá, já as pequenininhas saem fora. E fica só as maiorzinhas. Ah, perdi a tancho aqui, na verdade. Tava aqui na frente, agora desceu pra baixo. Vem cá, alemãozinho. Daí já vai aprendendo a selecionar as carpas. Ó. O que tem ali dentro, ó? Peixinho, olha só quanto peixe, cara, que legal, quanto peixinho, o que você viu lá em cima, pega o peixinho, bastante, né, o que você tá olhando lá, olha o que tu tem na mão ali, ó, pegou o peixinho, olha ali. Mexe na água. Já vai aprendendo desde cedo a selecionar os peixinhos, né? Tem umas bem legal aqui, tô olhando. Showa tem bastante quantidade. Tem umas shiro também. Hariwaki. Vai ter que aprender os nomes também, né, Cauê? Ó, tem corraco também. Olha só, pode ver que ela tá com o vermelho dela meio rosado. Tá começando a subir o vermelho. Essa aqui vai ser uma carpa muito linda. Já dá pra ver que a estampa dela é perfeita, perfeita. Tem bem um certo contorno. Carpinha negra também. Não, é uma beleza fazer seleção. Bem pretinho. Aqui também há uma showa bem pequenininha. Essa tá começando a apresentar a coloração, pode ver que é. Ainda não tá definida a estampa, né? Tá bem borrado. Muito linda, gente. Olha uma Ryutsuri, essa aqui já tá com as estampinhas mais formadinhas. Ela é pequena, mas tá com a estampinha bem formada já. Show aqui também, estampa já bem formadinha, só definir essa coloração. Jin Matsuba. Ela vai clarear um pouco mais. Agora quando ela é novinha ela é prata, depois ela fica azul, depois ela puxa mais pro branco. Ó, uma tancho aqui. Agora me fugiu de novo, as tanchas não estão querendo aparecer hoje. Ó, uma Kim Matsuba, amarela, Shiro. Aqui eu vou selecionando por linhagem, né? Vou pegando as melhores linhagens. Carpinha aqui eu vejo que tem um potencial legal. Não por ser nishigoi, mas por ser uma carpa que tem uma coloração bonita. E depois, essa é a primeira seleção. Então eu seleciono aqueles peixes que são bonitos. E depois, na segunda seleção, aí eu já separo carpa colorida para um lado e separo o nishikigoi para o outro. Então aqui a gente só tira aquelas carpas toda laranja, toda branca, que tem
digamos assim, é uma carpa toda branca e tem uma pinta no meio ali do corpo. Então essa já tira fora, já descarta. Carpa parda também. As que tem uma coloração muito escura, que não tem padrão, a gente tira fora. Aqui a gente vai começando a fazer para apurar mais o peixe, deixar uma qualidade bem maior, né? Todo mundo busca um peixe legal, então a gente tá fazendo esse trabalho de selecionar aqueles melhor. E o Cauã tá ajudando aí já. É isso aí, garotão. Quer vir com o pai, né? O pai é mais legal, né? O pai é mais legal na hora da lida. Em casa só quer saber da mãe. É mãe, mãe, mãe. E aqui é só o pai, né? Ele já sabe onde é que é. Onde tem que ir com um, onde tem que ir com o outro. Olha essa corraco aqui, que linda, gente. Eu queria que vocês estivessem aqui junto, selecionando. Olha essa guirinha aqui. Ah, acho que não vai dar pra pegar bem o guirinho das escamas dela. Olha, chega a brilhar. Que lindo, gente. Temos que fazer um aquário pra ti, né? Um aquáriozinho com peixinho. Uns king. Bom, aqui então eu vou selecionando. Depois a gente vai verificar aí a qualidade dos peixes, o que saiu de legal e o que a gente tirou de descarte. Levou um tempinho, mas eu classifiquei tudo. Eu coloquei na bacia de cá as que vão para crescimento. Aqui estão o restante. Eu vou fazer mais uma classificação. As carpas que vão para venda e as carpas que não tem qualidade para ir para venda já vão ser descartadas. O que acontece quando o peixe é descartado? Como ele é descartado? A gente retira aqueles peixes que não tem a qualidade para ser entregue. Eles não têm, não batem um mínimo de qualidade para ser vendido. Então, são descartados. Como funciona o descarte? Nós sempre temos peixe carnívoro aqui, a gente reproduz, trabalha com peixe carnívoro. E esses peixes, eles necessitam de carne, eles necessitam de outros peixes para servir de alimento. Ou alevino de lambari, tilápia, que nem aqui, carpa colorida que é de descartada, que não vai para venda. Tudo isso serve de alimento para as traíras e para os trairão, os peixes carnívoros. Então essa classificação vai ser feita agora. E a gente já vai lá alimentar aquelas traíras. Eu vou mostrar para vocês elas se alimentando também. Para ti ter um peixe de qualidade, tu precisa descartar o que não tem qualidade, né? Ó, tem uma que se machucou, ela tá nadando de lado. Provavelmente ela não vai resistir, não. Eu vou primeiro descartar aqueles peixes ali, classificar. Depois eu mostro aqui mais detalhado para vocês. Mas saiu uma classificação aqui de carpa muito legal, melhor do que o esperado. Vamos levar lá embaixo e já fazer a classificação nessas aqui. Eu tenho aqui algumas carpinhas de descarte, olha só. As traíras chegando aqui, ó. Pegou. Almoçar. Olha o almoço, ó. Aí, ó, a mãe já tá chamando pra almoçar. O Web tá aqui. Não sei onde é que eles estão. Aqui mais algumas. Lembrando que tem que ser peixe que elas consigam engolir. Olha, ó. Elas têm que conseguir engolir, porque a traíra ela não tem dente para mastigar. Ela, quando ela pega e engole. Não é que nem um dourado da vida, vamos dizer assim. Que o dourado ele consegue triturar, ele consegue morder. Olha lá. Se tu pega, por exemplo, um dourado, larga um peixe 12 centímetros, ele consegue picar, ele mastiga, ele morde no meio, ele tritura e come. A traíra não. Ela pega na boca e já engole, porque o dente dela é muito separado, ela não consegue morder e separar o que para comer. Consegue repartir no meio. Então tu tem que dar alimento sempre que elas consigam pegar e engolir inteiro. Se tu largar maior, elas não vão comer. Elas vão ficar mordendo os outros peixes que são maior, mas não vão conseguir comer, não vão conseguir engolir. Vou largar mais algumas aqui, ó. As traíras vindo. Essas aqui as traíras, as futuras matrizes nossas.
Essas carpinhas aqui, elas já estão no limite de tamanho. Um pouquinho maior, elas já não pegam. E as traíras tem que crescer um pouco mais. Olha uma lá na boca. Olha o bota. Tem que separar as bem pequenininhas pra alimentar. Saiu um lotezinho bem misto. Umas cores bem legal. Selecionei várias amarelinhas. Vou pegar uma maiorzinha aqui, já dá pra ver melhor. Acho que até a mesma que eu mostrei antes. Essa é um ligeiro, ó. Carpinha toda amarela, tem bastante. Saiu bastante, tinha curraco também. Rio Tsuri. Showa. Ficou bem, bem misto esse lote. Teve bastante carpinha avel também. Eu achei que não ia ter tanta avel, mas dessa vez saiu bastante. Bastante carpinha avel mesmo. Carpinha negra. Deu um lotezinho legal, bem misto de cor. Olha uma tancho aqui, ó. Branca com a cabeça vermelha. Agora levar pro açude, esperar ela se desenvolver. Quando tiver com uns 12 centímetros, mais ou menos, a gente tira e faz uma seleção novamente. Que nem os outros anos, no caso, né? Seleciona agora a primeira seleção, leva pro açude, 12 centímetros, tira e seleciona de novo. Até chegar na sexta seleção, quando sai só as melhores mesmo. Só as Nishikigoi, um padrão excelente. Já tem em torno de umas 200, 250 no açude. Aqui deve ter também em torno de umas 300, mais ou menos. Fazer a contagem delas já leva pra lá também. Se junta as demais. Hoje, por milagre, não tem vento. Ó, a bandeira tá parada. Sem vento nenhum. Acho que estão replantando ali o soja. Até esses tempos vocês viram que eu comentei que eles estavam plantando ali. Tô passando de novo. Quantas carpinhas vocês acham que deu? Chutem aí. Fiz a contagem delas agora. Quantas carpas vocês acham que foi selecionado? Umas 200, 300, 400? Deem um palpite e um chute. Olha lá, um baita trator. Plantadeira da Stara. Vamos largar aqui. Eu tinha falado antes que tinha umas 300, em torno de umas 300, né? Deu 367. 367 carpinha. E deixa nos comentários, vocês chegaram perto ou o chute de vocês foi muito longe? O meu foi mais ou menos, tinha chutado umas 300. Olha aí que beleza. Nossa, estão muito lindas. Agora elas estão pequenininhas, eu estou alimentando com a ração 1 milímetro. Daqui uns dias eu já pulo para 1.7 e depois para 2.5. E assim vai. Elas acharam que eu ia levar elas do outro lado da estrada. Tava indo tudo pra lá.
Vem, beca, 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 beca. Vem, beca, beca, beca. Estão vindo na pernada as bichinhas. Olha lá. Deixa eu abrir ligeiro aqui, ó. O portão. Por enquanto tá na gambi aqui, de arame. Vai embora. Não fecha. Volta. Aí. Deve ficar aberto. Vem, beca, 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 beca. Vem, beca, beca, beca. Ih, vou expirar. Saúde, felicidade. Olha ali, ó. Vamos comer pastinha. Oh, alegria. A alegria delas. Eu achei que não ia ter nascido tanto, que falhou muito as chuvas. Mas tá verdinha a pastagem. Já vai dar pra elas passar o verão. Tem que cuidar, porque o milheto ele fica muito grande. Ele fica muito grande, ele passa de 2 metros de altura. Então tu tem que largar as ovelhas no período certo, porque senão elas não dão mais conta. Isso aqui fica gigante, fica gigante. Depois tem que vir com o trator, passar com a roçadeira pra brotar de novo. Olha que beleza. Céu azulzinho, coisa mais linda. Pastinho e as ovelhas. Que beleza. Pena que não tá chovendo. É bonito, mas a gente precisa de chuva. Ó, tem umas perdidas lá embaixo vindo agora ainda. Esperar elas chegar aqui. Vou entrar ali no meio, quero ver como é que tá. Daqui parece que tá bem verdinho. Olha só. O pezinho já tá bem grande. É, tá na hora de largar elas. Se deixar maior, elas já não gostam. Ovelha gosta de comer pasto baixinho. Bem baixinho. Se tiver baixinho, elas comem. Se tiver alto, elas deixam. E aí, toma conta. Cresce demais. Lá pro meio tem uns lugares que tem uma densidade maior, outros menor. Porque teve aquela chuva que deu de 100 milímetros. Então lavou uns lugares. Mesmo com a palhada que tinha, ele acabou lavando. Agora não tem mais nada de palhado, ó. O Ev passou a grade umas quantas vezes. Nossa, tá quente a terra. Tá quente. O bom seria ter palhada, daí deixa mais úmido. Não deixa tão quente. Mas foi passado muitas vezes a grade. Agora é o pasto mesmo. Torcer pra chover. Cada pouco chovendo, ó. Alguns poucos milímetros já ajuda bastante. Nós perdidas aí, atrasada. Vou ver com o pai, não sei se a gente vai deixar agora elas uma hora por dia ou se já liberar, deixar elas 24 horas. Não dá pra deixar de crescer muito esse milheto, então depois elas não comem. Bom pessoal, o vídeo de hoje foi esse, espero que tenham curtido. Se vocês gostaram aí de dar uma volta com a moto junto com nós, deixa nos comentários também. Às vezes a gente pode sair e dar uma volta aí pra vocês verem o restante da piscicultura. E claro, comentário, a curtida, a inscrição no canal é muito importante, isso ajuda demais nós. É o que vocês podem fazer por nós. A inscrição, a curtida e o comentário. Isso ajuda realmente aqui o canal a crescer cada dia mais. Então, até o próximo vídeo e um forte abraço!